Fala aí pessoal, tudo bom? Eu sou o Caio e estou aqui mais uma vez com um vídeo de Super Mario Odyssey. Galera, continuando aí nossa série de gameplays e dessa vez estamos aqui no reino da comida, galera. Estamos novamente seguindo o Bowser, né? E ele tá atrás de mais alguma coisa para o preparativo do casamento dele com a Princesa Peach. Eu acabei de entrar nesse mundo aqui. Eu nem percebi que eu peguei um negocinho ali. Tava gravando, não deu certo aí o início. Voltei aqui, mas acho que a única coisa que eu peguei foi aquela moeda local lá, tá? Galera, se vocês gostam desse tipo de vídeo, se vocês estão gostando dessa série aí de Super Mario Odyssey, ah, dá pra eu ir daquele lado ali, ó. Não esqueça de deixar aquele joinha legal, beleza? Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e bora aí. Deu certo? Deu certo. Power Moon? Power Moon, Power Moon azulzinho agora. Meu, que reino colorido esse, né? Bem legal. Aí. Oi. Oi. Ah, eu acho que não preciso mais desse negócio aqui, né? Vou deixar ele de lado aqui agora. Que isso? Ai, os Goombas vão vir atrás de mim de novo. Nossa, meu. Aquele negócio ali parece um tomate. Você bate nele, ele estraga todo. Fica desse jeito, é zoadão. Ah, dá pra pegar isso aqui também, ó. Tá. Se eu fazer com Y, eu vou correr. O B eu vou pular. E aqui eu vou correr mais rápido. Tá. Vou pular. Ah, ele destrói fora. Eu acho que... Será que eu consigo ir com esse negócio? Pegar aquelas... Aquelas moedinhas lá longe? Depois eu tento. Depois eu tento, agora não. Nossa, boss já? Será? O azulzinho de novo? Bom, então eles roubaram um banquete aqui desse lugar. Uma sopa, não sei se é sopa, mas é estupenda para o casamento. Mas ele vai voltar para o vulcão para acabar de terminar ela, de preparar aí essa comida, depois que acabar comigo. Ah, esse aqui eu lembro dele. Aí. Ah, dá para tirar o chapéu dele só pulando nele também, o que é mais difícil, né? Normalmente é mais fácil você bater nele com só com o cap. Outra coisa que eu esqueço que me ajuda pra caramba é bater aqui com... Ai! Com o movimento da mão. Ai! Aí, boa! Vamos dar umas limpadas assim também, ó, porque senão a gente não tem onde fugir depois, né? Ah, não, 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 não! Aí, boa. Tá mais fácil. Eu acho que da primeira vez que a gente jogou contra ele no Reino da Madeira, tava mais difícil. Ou, não sei se o espaço era menor, era uma área bem pequena, a área da batalha, né? Ou que eu não sabia os movimentos dele ainda. Que agora foi praticamente para os mesmos movimentos numa área maior só. E o Mario tá morrendo de calor com essa roupona aqui. A gente tava no reino do gelo, né? E agora a gente tá num reino quente aqui. Ah, ali é o vulcão então que eles estão indo lá. Que eles estavam querendo ir pra terminar a comida. Olha, aquela tartaruguinha que joga panela tinha desde o primeiro Mario, né? Ah, que legal. E os habitantes aqui são garfos. Bem-vindo ao lugar tal, né? Nem lembro o nome do lugar que ele falou. Onde tem as comidas mais gostosas. Eu mostrei pra vocês o local. Mas as coisas estão meio quentes agora. Aqui provavelmente é aquelas portas que a gente vai entrar quando tiver a roupinha daqui.
Tem a lojinha ali do lado já? Vamos dar uma olhada na loja. Aqui, por exemplo, aqui acho que tem Power Moon, tem. Putz, foi lá pra cima. É bom que dá pra pular na parede aqui. Tranquilo. Deixa eu quebrar essas caixas. Aí, nada demais. Ah, será que as duas lojas são juntas aqui? Ou aqui é só a roxa? Não, são as duas juntas. Vamos aqui primeiro pra gente comprar aquela Power Moon de sempre, né? Tá aqui. Ah, tem roupinha ali de palhaço, é isso? Que legal, vou pegar ela já. Dá pra pegar? Dá pra pegar tranquilo. Vou pegar já a roupinha de palhaço ali. Vamos lá, voltar aqui. O chato é isso, né? Você tem que voltar na loja, você pega o negócio, ele demora. Vai fazer barulhinho, vai fazer texto e tudo mais. Mas também é uma vez só e pronto, né? Depois que você compra, você vai no guarda-roupa e troca rapidinho lá. Que legal, meu! Que massa ele de palhaço, muito bom. Tem aqui a roupinha de cozinheiro. Roupa de pintor. Temos o adesivo, temos um kit de talheres aqui de garfos para decorar a nossa casa e uns vegetais aqui, um prato de vegetais também para decorar a casa, não, na verdade a nossa nave, né? Será que eu consigo entrar naquela porta que eu preciso da roupa daqui? Ele fala a roupa que eu preciso, acho que é, como ele tá de chapéu de cozinheiro, acho que vai ser roupa de cozinheiro. É pra cozinha só. Então eu tenho que estar vestido de cozinheiro pra entrar ali. Não adianta nem eu pegar outra roupa de pintura lá, que eu não vou conseguir entrar aí. Tá, isso aqui eu acho que eu posso... Será que eu posso jogar ali? Olha só, hein? Será que as outras dão alguma coisa? Essas normais aqui? Às vezes moeda. Moeda só. Se fosse moeda local, eu até perdia tempo jogando a outra aí, mas... Moedinha assim, normal, não é muito interessante, não. Aqui, moedas locais. Meu, é meio confuso aqui de tanta cor que tem, né? Vamos pegar esse negócio, a gente consegue se achar aqui. Bom, eu tenho que ir daquele lado onde tá apontando ali, ó. Pra eu ir pra lá, é só eu ir por aqui, pegar aquele foguinho. E eu consigo subir lá naquela montanha na frente e ir até lá. Então é aqui, ó. Deixa eu dar um zoom. Pegar o foguinho aqui, vim pra cá. Subir por ali. E chegar aqui. Beleza, é isso que precisamos fazer. Vamos por trás aqui também. Que a gente não deu uma olhada aqui atrás. Ó, tem moedinha aqui escondida. Meu, tem muita coisa doida aqui perdida. Tem mais moedas ali em cima da pilha de comida, de ostra, sei lá que é isso. Vou pegar isso aqui. Que é isso aqui? Tá, aquele joguinho tostarena, você paga 10 moedas, tem que acertar as coisas. Vamos lá ver se a gente consegue acertar. Tá, a lua, ela aparece depois do coração. Ah, uma eu já errei. Errei uma, não adianta. Tem que fazer todas, né? Vamos lá de novo. Eu tava olhando na frente, eu preciso olhar na primeira aqui. Nossa, não deu tempo. Muito rápido. Nossa, difícil, hein?
Ah, não acredito que eu peguei coração. Vamos tentar pegar coração aqui também. Beleza. Coraçãozinho aí vai ajudar também. Eu acertei os dois corações. Acho que deu uma melhorada aí no meu tempo, né? Ah, de novo, meu. De novo, meu. Como assim? Eu quero a Power Moon. Vamos lá, vamos lá. Ah, meu Deus do céu. De novo. Porra. Não quero esse negócio. Quero Power Moon. Power Moon. Tô jogando muito tarde, acho. Ele demora um pouco. Aí, boa. Boa, orra. Demorei, hein. Mas tá aí, mais uma Power Moon. E agora acho que a gente já pode ir pro lado lá certo. Aquele caminho que eu tinha mostrado. Ah, dei essa virada aí. Eu dei essa desviada no trajeto. Porque dava pra ver que a gente tinha coisa pra pegar aqui. Ó, tem mais coisa ainda pra pegar por aqui. Ali em cima tem mais coisas também. Ah não, só subir aqui. Quando eu vejo um negócio, eu vou atrás lá. Porque senão eu acabo esquecendo depois. Dá pra ir pra lá também. Depois eu vou pra lá. Tá aqui, ó. Nossa, como que a gente vai ali em cima? Que é nesse, agora e nesse. Não dá, tem que ir. Nesse, agora e nesse. Porra! Aí. Boa. Nossa, difícil até. Tem umas coisinhas ali pra baixo, pra cá também tem coisas. Depois a gente vai aí. Será que eu preciso pegar esse Goomba? Acho que esse Goomba nem chega em nenhum lugar, né? Meu, tá muito engraçado esse Mario com essa roupa. Pô, matei o Goomba, não queria matar o Goomba. Ele sempre acaba sendo útil. 22 aí, eu acho que até já dá também pra comprar aquela roupa de cozinheiro pra gente entrar na sala do cozinheiro lá. Porra! Dá pra pegar, dá pra pegar? Dá! Ah, ele quebra o queijo. E eu posso ficar jogando vagas assim, ó. Aqui atrás, pera aí, deixa eu voltar aqui rapidão. Ali atrás... Nossa, ele fica andando pulando, que ruim, meu. Ai, que difícil. Nossa. Aqui também tem coisa que dá pra quebrar. Ai, voltou mais. Nossa, eu não consigo acertar ele de perto. Por que a gente matava esses bichinhos fáceis aqui no Mario? Porque é muito ruim jogar com eles. Ah, se eu ficar mais parado, ele joga mais pra baixo. É mais fácil acertar as coisas perto. Aí, ó. Beleza. Ah, eu vou precisar de outro desse. Aqui, ó, tem outro. Você viu que ele tava na minha frente e ele não acertou a porrada. Que é difícil, é muito difícil acertar. Tá, eu tenho que achar os Moon Shards. Deixa eu dar uma olhada por cima aqui se tem alguma coisa. Ó, eu vou ter que fazer o seguinte, eu acho. Eu vou ter que vir ali
começar por cima aqui, ó. Que é bem provável que tenha alguma coisa ali em cima. Ah, já dá pra eu por aqui pelo menos. Ó, tem coisa aqui em cima sim, ó. A segunda Power Moon tá aqui. Daí a outra é pegar os shards lá embaixo. Ou talvez tenha algum shard escondido nesses negócios aqui também. Vamos quebrar de cima assim, ó. Porque se tiver shard pelo meio desse negócio, a gente já pega. Tem que se pegar ele parar. Ele parou, ele vai bater baixo. Nossa, meio cansativo isso aqui, hein? Nossa, muito chato, meu. Meu, acho que... Não sei se eu não tô sabendo jogar com esse negócio aqui. Mas ele é horrível, viu? Aí, ali do lado tem alguma coisa aqui, aparentemente. Aí, tem um shard aqui, ó. Já pegou, pelo menos. Tá, então aqui no meio deve ter outro shard aqui, ó. Não, não tem, não. Quase quebrei tudo. Ou aqui por cima também. Atrás daquela parede tem um. Faltam três ainda. Dois agora, né? Vou pegar mais um aqui. E com aquele outro ali do lado, vamos botar um. Provavelmente tá aqui. Um? Não, não tá não. Aqui, ó. Essa aqui eu já vi, mas tá faltando um ainda. Tá pelo meio aqui. Meu, não tá aqui não. Porra, onde que será que tá o negócio? Ah, tem alguma coisa ali, galera. Tem alguma coisa aqui, ó. Aqui, ó. Porra. Que difícil achar esse negócio, meu. Achei que tinha que quebrar tudo. Na verdade, quebrei quase tudo. E é chato demais de quebrar isso, viu? Ah, deixa eu sair desse bichinho, que esse bichinho também é muito chato. Tá bom, pegamos uma lua. Não, eu tô falando que eu vou deixar ele pra lá, mas vou ter que pegar ele na frente de novo pra quebrar a parede que tem aonde a gente tá indo. É depois. Primeiro a gente tem outra coisa pra fazer aqui, ó. É melhor eu destruir esses bichinhos aqui primeiro. Nossa, nem assim eu consigo acertar, turma! Aí. Porra! Tá, eu acho que ele vai ter que quebrar também ali. Aquele negócio. Meu, não acerto nem daqui, ó. Ah, não tá dando certo, não. Não era aqui? Que ele tava marcando pra gente ir? Tá marcando outro lugar agora, pelo jeito. Não, aqui ainda. Ou tem alguma coisa lá pra cima pra gente fazer. Pode ser. Não preciso ficar chacoalhando. É só ficar apertando rápido também o Y aqui. É o Y? Esse é o X. Que eu vou bater da mesma forma. É, o Y também bate. Aqui, ó. Nossa, o negócio tá na minha frente aqui. Eu não consigo acertar. Sai daqui, bichinho chato. Aí, beleza. Agora sim, a gente vai abrir ali e vou conseguir lá pegar aquela Power Moon. E aquela Power Moon também é aquelas Power Moon chaves, né? Que vai abrir passagem pra outro lugar. Vou morrer ainda por cima. Bom, e aparentemente também... Deixa eu sentar direito aqui. A gente vai conseguir pegar aquelas primeiras moedas regionais. Ah, caindo no fogo mesmo. Se queimando a gente consegue. Às vezes tem outra forma de pegar, mas... Essa aí acho que é a forma mais fácil de pegar o negócio. A não ser que aconteça isso daquele lado lá, né? Daí vai ser mais fácil.
Tem um boss ali em cima, pelo jeito. Aquele pássaro ali. Ou não é o boss, né? Moeda aqui em cima. Tem. Ah, não vai, meu. Aqui foi. Ah, quase. Vamos ficar aqui, ó. Não, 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 não. Eu acho que não era a melhor forma de fazer isso. Mas deu certo, né? O bom desse jogo é isso. A movimentação do Mario tá excelente, meu. Dá pra você fazer umas coisas muito doidas com ele. Não! Joguei pro lado errado! Ah! Ai, droga, joguei pro lado errado. Paga aí. É aqui, ó. Tem que segurar pra baixo. Achei que segurar pra qualquer lado ia adiantar. Não. Tá bem ferrando aí com ele. Ali eu não vou chegar nunca. Vamos subir aqui. Tem uma portinha ali embaixo. Deve ter alguma coisa. Vamos fazer lá também aquela porta, ver o que tem. Aqui também dá pra quebrar. Depois a gente quebra ali com o bichinho chato lá em cima. Tá, vamos dar uma espiada aqui do lado. Nada demais, né? Nada demais aqui também. E também não. Provavelmente a gente vai ter que ir o caminho, o trajeto todo com esse bichinho aqui, ó. Ai, não, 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 não. Ah, meu, que é muito engraçado ele gritando. Hot, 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 hot. É muito bom. Aí, pegamos um já. Tem que tomar muito cuidado. Nem precisa, nem é necessário eu vir pra esse lado aqui, né? Porque aparentemente não tem nada. Aí, beleza. Vamos destruir esses negócios aqui. Aquele negocinho é meio chato ali. Ah, será que eu consigo pular daquele lado lá? Eu acho que tem uma Power 1 lá ainda, hein? Ah, eu acho que eu posso pular aqui, ó. Droga, droga, droga. Não deu certo, não deu certo. Mas eu acho que eu posso pular ali. Posso, que legal. Ah, galera, agora eu já sei também como a gente pega aquelas primeiras moedas lá no começo do jogo. É fazendo isso, destruindo o tomate nos pontos estratégicos que a gente consiga pegar aquela chama do início pra ir até lá. Aí, boa. Tomar cuidado agora pra não cair, né? Olha isso. Ah, que difícil. Tá, tem moedinhas locais ali. Eu vou pegar elas, porque daí é aquela coisa que eu já comentei, né? Se a gente pega tudo que tem que pegar numa área, não tem mais necessidade de voltar nela depois, né? Até é mais fácil também. Porque pensa, a gente tem lá... estamos com 60 moedas de 65 total que tem nas fases. E você não acha aquelas outras 5 lá, as últimas 5... Mas está numa zona assim, sem ficar entrando em todas as zonas para você procurar. Droga, não deu certo, não deu certo, não deu certo. Ah, ele podia pular para cima lá, né? Não ia dar também, tava sem vida. Bom, pelo menos já pegamos moeda, já pegamos uma Power Moon. Não precisamos mais perder tempo em algumas partes aqui. Ah, droga. O cara quer ser apressado só se ferra, né? Não adianta, não adianta, não adianta. Vou com calma agora, tá? Com calma e querendo chacoalhar a mão pra correr aqui, ó. Eu vou esperar ele voltar aqui, ele vai voltar. Se eu for pra lá, ele vai vir pra cá, não vai adiantar nada, né? Ah, meu. Tem que pegar embalo com esse negócio, eu esqueci. Não adianta você pular e segurar pra frente, ele é muito lerdo. Se pegar embalo, ele vai. Vamos
ficar mais pra trás aqui, dá pra pegar um embalinho bom aqui, ó. Olha, ele dá um... sei lá o que ele fez ali. Nossa, nem precisou do negócio com o embalo. Ele dá um pulão alto até. Toma cuidado. Nossa, acho que se a gente for reto é mais fácil agora. Agora ali é difícil. Eu pulei o segundo aqui, ó. Fiquei com medo de cair lá atrás. Aparentemente acabou, é isso aqui. Pegamos moeda, pegamos duas Power Moons, então acho que não tem mais nada mesmo pra gente pegar aqui nessa área. Já era. Tá, então agora eu vou ter que pegar esse negócio aqui. Pegar aquele bichinho que pula, que fica jogando panela. Deixa eu pegar ele e voltar pra uma posição melhor. Chacoalha que bate nele. Ah, eu não chacoalho o negócio. E agora a gente vai por aqui por baixo, melhor. Nossa, meu. É aquelas frutas que... aquela semente lá pra colocar na torta lá, na, sei lá, na sopa. Mas o negócio tá extremamente longe. Como que a gente vai chegar até lá com isso? É, dá pra ir. Vai dar trabalho, mas dá pra ir. Vamos pegar o negócio e subir. Será que isso aqui cai? Acho que não, né? Nossa, tamo longe mesmo, hein? Ah, que ideia, viu? Tanta coisa que eu podia estar fazendo. Tá, agora ferrou, que agora eu não sei como que eu faço pra ir pra lá. Eu vou ter que pegar e quebrar o negócio ali, ó. É, vou ter que quebrar ali pra poder subir. Nem assim eu sei se vai dar certo, viu? Vamos pegar isso aqui, ó. Vai, quebra, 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 quebra. Pronto, quebrou aqui, já era. Acho que eu já consigo pegar. Nossa, quase que o negócio some, meu. Se o negócio some, já era. Tem que fazer tudo de novo isso. Embora eu não sei nem se vai dar certo, né? Por aqui, talvez. É, por aqui deu. Aí, meu, boa. Isso aqui vai nos dar uma Power Moon também, pelo jeito, né? Não, erra ainda. Aí, ó, boa. Tem uma lá na frente, uma Power Moon. Mas eu vou continuar lá a nossa rota primeiro. Depois eu volto a pegar essas outras Power Moons e tudo mais. Bom, outra coisa, já que a gente tá aqui também, vamos aproveitar e pegar a roupa aí de cozinheiro, que acho que a gente consegue já. E já consegue entrar naquela porta que só cozinheiro pode entrar. Nossa, consegue pegar tranquilo, vai sobrar ainda 15 moedinhas aí. Vamos colocar já esse. Vamos colocar aí também o resto da roupa e já era. Eu quero essa de pintor depois, hein. Aí, Marinho. Ai, coçou meu olho. Do ladinho ali, então, já vai liberar essa porta aqui, né? A música... Eu tô em dúvida se a música trocou ou não. Nossa, aqui o que que é? O que que eu tenho que fazer aqui? Ah, ele não cai ali, será? Não dá mesmo. Acho que não dá. Nossa, ruim que eu tô só com um coraçãozinho aqui. Meu, esse aqui é diferente de todos os outros, né? Putz. Ah, deu certo, deu certo. Vamos ter que destruir tudo isso primeiro. Nossa, eu tô quase morrendo, meu. Morri. O negócio escorregou em mim ali. Que droga. Ali vai ser difícil, esse aí vai ser difícil, viu?
Será que se eu pular com esse foguinho direto em cima do tomate, ele já não explode? Aí, meu, boa, mais fácil. Nossa, muito mais fácil. Muito bom. Meu, que ótimo isso, muito bom. Eu não preciso nem pular em cima dele, é só eu pular pra direção dele, assim, mais ou menos. Já dá certo, já resolve. Ah, será que eu esqueci alguma coisa? Não tô vendo alguma coisa. Essas salas assim, até agora ela só teve uma Power Moon. Então eu também tô imaginando que só vai ter uma Power Moon ainda. A não ser que eu consiga fazer isso do outro lado, lá que eu não consegui duas vezes, né? Aí pode ser que eu pegue duas Power Moons. Só que o seguinte... Eu vou sair e depois eu entro pelo outro lado novamente. Mais fácil. Vamos ver se eu consigo agora. Aí toda hora ela tranca a porta novamente, então só com a roupinha mesmo a gente consegue entrar. Tá, vamos tentar daqui, ó, parecido com o que a gente fez daquele outro lado lá. Aí. Boa, deu certo. Alguma coisa aconteceu, outra Power Moon. Que legal. Dessas áreas de roupa, essa aqui eu acho que é a primeira que tem duas Power Moons, viu? A não ser que eu não pesquisei direito, não olhei direito... Nas outras salas, né? Tá, tamo aí. Vamos continuar. Vou colocar a roupinha de palhaço de novo, porque é mais divertida que essa. Muda a cara, muda tudo. Aí, boa. A peruca. Nossa, fica muito boa essa roupa aqui. Espero que tenha mais roupas assim dessa forma também, que muda completamente ele, né? Tem algum checkpoint daquele lado? Tem um aqui, ó. Vamos pra lá. Melhor, não precisa dar a volta toda lá pela... com o foguinho, né? E a gente tem que ir pra aquela direção da frente. Aqui, ó, tem alguma coisa ali. Eu queria tentar descobrir o que é aquilo. Eu queria descobrir o que é isso. Ah, Power Moon. E agora? Posso pegar esse aqui, ó? Aí. Aqui já pegamos tudo, né? Pegamos a semente ali agora de pouco. Então, vamos subir pra continuar aí a nossa trajetória até o topo, pelo jeito onde a gente tem que ir, né? Meu, sempre dá um jeito, a gente sempre dá um jeito de chegar no lugar, né? Esses bichinhos que tem espinho, eu não consigo matar eles, mas eu consigo jogar eles pra fora, né? Tô esquecendo disso. Tá, eu posso pular aqui, pular aqui. Ah, tá. Nossa. Nossa, o que eu vou fazer com isso? Ah, vou ficar pulando aqui só. E o pássaro, cara, caiu um tênis aqui. O pássaro vai vir atrás de mim. E o bigodinho sempre ali, né? Tá, ele vai me levar pra cima. Ele também tem outra Power Moon. Tem mais algumas coisinhas pra fazer aqui em cima. Nossa. Ai, quase que eu caio. Nossa, meu. Segunda vez que a gente se salva, hein.
Bom, eu acho que não vai ter, não vai lutar contra aquele bicho lá, não. É só pegar aí as três Power Moons, a Multimoon, né? E já era. De resto, é só desafios e outras coisas pra gente explorar aqui nesse mapa e ir descobrindo, né? Vamos ver quantas Power Moons a gente tem. Eu acho que tá próximo já de liberar, né? Ah, não, ó. Ah, não. Agora o negócio ficou bravo, ó. E o Mario de palhaço não dá pra respeitar, né? Eu devia ter tirado... Tirei uma foto agora, mas eu devia ter tirado foto antes pra... O ruim fica aparecendo uma coisinha de foto ali. Pra tentar fazer uma thumbnail pro vídeo, né? Eu tô tirando fotos aqui, mas eu vou tirar foto, vai ser de momentos parados, assim. Não vai ser de nada... tão interessante, tipo, igual aquela cena que ele ficou bravo, assim. Não vai ser nada assim, vai ser coisas mais... Não, opa, pera aí. Coisas mais assim, né, que a gente vai conseguir tirar foto pra fazer aqui no nosso vídeo. Tá, estamos cheio. Dá pra ir pra outro lugar. E aparentemente também estamos com um bom tempo de vídeo aí já. Então, eu vou ligar aqui a nossa Odyssey para dar uma explorada num próximo mundo aí. Depois eu volto aqui para este mundo para continuar as coisas a fazer nele aqui. Acabou que esse mundo acabou sendo meio demorado, né? Não sei se foi demorado aquela sala que eu tinha que ficar quebrando as coisinhas. Tem um bichinho ali em cima. Ficou olhando, ficou vendo as coisas assim que dá para pegar. Mas acabou sendo meio demorado aquela sala lá e outras coisas pra fazer nesse vídeo. Levar a semente lá de novo, de volta, demorou também. Meu, e o Bowser tá bem na frente ali. Ah, eles vão pro reino do Bowser. E não pode ser bom. Mas bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Se gostou, não esqueça de deixar aquele joinha legal, beleza? Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E estarei de volta em breve com mais vídeos de Super Mario Odyssey e outros games também. E eu tô muito ansioso pra ir pro outro reino. Dessa vez eu não vou ir lá, porque há uma chance, né? Talvez, como eu vou no Bowser, de ter uma cutscene. Então eu vou deixar a cutscene pro começo do próximo vídeo. Então é isso aí, beleza? Valeu e tchau, tchau.